Indonésia prossegue operações de busca e salvamento na zona ocidental do país, onde desmoronamento de terras provocado por chuvas torrenciais mataram pelo menos 13 pessoas. Há 27 desaparecidos. Indonésia. Recuperados alguns restos humanos no local do despenho de avião no mar de Java, pouco depois de levantar voo de Jakarta, com 62 pessoas a bordo. Recuperadas também as caixas negras do aparelho. China. Autoridades sanitárias reportam esta segunda-feira um maior aumento diário de casos de Covid-19 em 5 meses, devido ao aumento de infecções na província de Hubei, perto de Pequim. Espanha. Rara tempestade de neve em Madrid complica esforços esta segunda-feira de distribuir a vacina Moderna a vários centros pelo país. Cazaquistão. Partido Nur Otan do ex-presidente Nazarbayev ganhou esmagadoramente eleição para a Câmara Baixa com 72% dos votos. O principal partido da oposição, o Partido Social Democrata, boicotou a votação.